prefeito aqui na porta da Câmara, aqui, ó, vindo pressionar o vereador, então eu tô filmando pra mandar amanhã. Você tá vendo aqui o prefeito? Não, o senhor tá aqui, não é seu lugar, aqui é a casa de vereadores, entendeu, seu prefeito? Aqui não é lugar de você vir aqui pra conversar, você conversa na cana, na prefeitura, no lugar que você manda. Boa noite. Aqui o senhor não... Tá certo, excelência, muito obrigado. Que isso, vereador, que isso, prefeito? Ô, seu prefeito, a... Não, tudo bem, estou filmando porque aqui na... Tranquilo. É sim, mas o senhor não pode mandar aqui, entendeu? Aqui o senhor não manda aqui não, que o senhor é convidado, quando o senhor for convidado, o senhor vem. Sou convidado a entrar a qualquer hora. Então, quando o senhor vem, então. Agora aqui não. Tá